E houve uma batalha no céu. Miguel e seus anjos combateram o dragão. Também o dragão combateu junto com seus anjos, mas não venceu, e não houve mais lugar para eles no céu. Então foi expulso o grande dragão, que é a antiga serpente, o chamado Diabo e Satanás. É ele que engana todos os habitantes da terra. Foi expulso para a terra, e seus anjos foram expulsos junto com ele. Então ouviu-se uma voz forte no céu que dizia: agora aconteceu a salvação e o poder, o reinado e a realeza de nosso Deus está autorizada, porque foi expulso o acusador de nossos irmãos, aquele que os acusava de dia e de noite diante de nosso Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Guerreiro de São Miguel, eu quero te acolher nesse momento. Agora você que está aqui para rezar comigo 40 dias, você que por um acaso viu em algum grupo de evangelização esse chamado, essa live, seja muito bem-vindo. Vocês que são do nosso grupo do WhatsApp, sejam bem-vindos. Você que participa desse projeto chamado Servos da Tua Graça. Hoje as trombetas começaram a soar. Cedinho nós estamos em ordem de batalha. Hoje, agora, dia 15 de agosto. Hoje a nossa batalha começa. Hoje, São Miguel levanta seu exército no mundo inteiro. O mundo inteiro vai fazer essa quaresma. E você não pode ficar de fora. Venha, vamos fazer com que esse ano, com que essa quaresma seja maravilhosa. E que a paz no mundo seja concedida por nós, pela intercessão desse anjo. Vamos combater com o rosário, com a nossa penitência que nós vamos fazer todos os dias nos 40 dias. Amanhã, segunda-feira, nós estaremos com o primeiro dia de abstinência, de penitência. Amanhã nós vamos cortar um alimento que nós gostamos e pedindo a fortaleza do nosso espírito, que nós possamos ser fortalecidos para nós conseguirmos combater o mal junto com o Arcanjo Miguel. E eu quero nesse momento te acolher, você que está aí, seja muito bem-vindo. E hoje, que é o dia da Assunção de Nossa Senhora, um dia tão importante, um dia tão belo da nossa Santa Igreja, que a liturgia é voltada para a Mãe de Deus, eu quero aqui também contar as visões de Santa Ana Catarina Emerite. Ela viu, Jesus concedeu que ela visse o momento da sua ressurreição, ascensão e da Assunção de Nossa Senhora. Então vamos hoje aqui estar narrando a Assunção de Maria pelas visões de Ana Catarina Emerite. E é muito lindo, você vai gostar muito. E eu já peço nesse momento que você compartilhe esse vídeo, essa live. Eu peço muito que você faça isso para nós nos fortalecermos aqui no nosso canal e chegarmos a mais pessoas. E agora nós vamos começar, né? Estamos aí com o nosso altar neste dia, dia 15 de agosto, e nós vamos iniciar. Hoje pedindo a São Miguel, nesse primeiro dia da nossa quaresma tão importante. Vamos pedir pelo nosso Brasil, principalmente vamos pedir pelas nossas famílias, porque uma coisa que hoje em dia está acontecendo é a destruição das famílias. Tantos modos, tantos meios que o mundo está tendo de destruir a família está acontecendo, mas nós cristãos, guerreiros de São Miguel, guerreiros de Cristo, filhos de Deus, não estaremos assolados por essa, por isso tudo que está acontecendo no mundo. Principalmente vamos rezar hoje também pelos doentes, pela pandemia, pelas pessoas que foram atingidas, pelas famílias em luto. Vamos rezar por essas famílias, pelas almas das pessoas que foram com essa doença, com esse vírus. Vamos rezar. Guerreiros de São Miguel, nosso maior propósito nessa quaresma é rezar pelas almas. Porque São Miguel, como diz na nossa ladainha, é o guardião das almas do purgatório. A quem o Senhor incumbiu de receber as almas.
Então vamos rezar, vamos ajudar São Miguel a levar as almas para o céu. Vamos rezar pelas santas almas, com certeza. E pedir que São Miguel possa estar intercedendo a Jesus para liberar as almas do purgatório. Pedir mesmo a São Miguel por um impossível seu, por uma coisa que você precisa muito. Esse é o momento. Então vamos parar aqui neste momento para começar o nosso momento. E agora eu queria aqui com você estar fazendo o sinal da cruz, iniciando esse momento. E vamos iniciar a nossa quaresma de São Miguel. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora nós vamos fazer a oração inicial, conhecida pelo exorcismo, né, do Papa Leão, que ele autorizou. É a oração inicial da nossa quaresma. Aqui no nosso link, aqui embaixo, estará o link do PDF. Caso você não tenha visto, postamos no grupo, postamos no vídeo aí atrás da chamada. Mas está aí na descrição se você quiser imprimir para esses 40 dias. Oração inicial. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordene de Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, que assim seja. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Vamos agora para a ladainha, segunda parte da nossa quaresma. Primeiro nós vamos responder, tende piedade de nós. Então responda depois comigo também o rogai por nós. Vamos. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de todos nós. Deus Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois o único Deus, tende piedade de nós. Agora vamos responder ou rogai por nós. Reze comigo. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Que assim seja. Amém. Oremos.
Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos que pela intercessão de São Miguel, essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Agora nós vamos rezar a consagração de São Miguel. Essa consagração é muito poderosa, essa oração, uma oração muito bonita. Então eu quero que você reze comigo. Rezemos. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde ao príncipe gloriosíssimo, assisti-me na última luta e com o vosso grade potente lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate do céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Aqui nós rezamos a Quaresma de São Miguel. É muito bonita essa Quaresma, sem dúvidas. É uma das orações assim, que nós fazemos em períodos, né? Muito linda, uma oração diferente, né? Porque são 40 dias, diferente de novenas. Diferente de tudo, são orações muito legais assim que nós fazemos, principalmente nesse tempo da Quaresma. E eu quero aqui agradecer você que esteve aqui comigo até agora. Agora nós vamos rezar o exorcismo poderoso de São Miguel. Ele é a parte da Quaresma, ele não é obrigatório de fazer na Quaresma, mas é uma oração que vale a pena nós estarmos rezando, porque é uma oração que atrai muitas bênçãos. Principalmente a proteção dos santos anjos para nossa casa. Vamos pedir também nessa oração do exorcismo que a sua casa seja limpa de todo mal, que o Senhor Jesus possa estar adentrando as nossas casas nessa noite, nessa madrugada que há de vir, e que durante a Quaresma de São Miguel possamos festejar, porque nós, além de travarmos essa guerra contra o mal, estaremos dia 29 festejando a nossa vitória. E que este caminho para este festejo no dia 29 possa ser um caminho gratificante para a nossa vida. Que você que está me assistindo não desista desse caminho. São 40 dias que nós vamos fazer penitência e fazermos essas orações. Não desista. É um momento que vale a pena. Então nós vamos aqui fazer esse exorcismo. Eu peço que você coloque sua oração nesse momento, se você não quiser, não tem problema. No seu coração, coloque a sua intenção para este exorcismo. Vamos orar também pedindo pelo nosso Brasil, pelas nossas famílias, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, que ele possa guiar a nossa igreja. Oremos. Príncipe, guardião e guerreiro, defendei-nos e protegei-nos com vossa espada. Não permita que nenhum mal nos atinja. Protegei-nos contra assaltos, roubos, acidentes e contra quaisquer atos de violência. Livrai-me de pessoas negativas e espalhai o vosso manto e o vosso escudo de proteção em meu lar, minha família, familiares e amigos.
Guardai meu trabalho, os meus negócios e meus bens. Trazei a paz e a harmonia. Ó Príncipe Celeste, pelo divino poder, afastai de mim tudo que não me faz bem. São Miguel em cima, São Miguel embaixo. São Miguel à esquerda, São Miguel à direita. São Miguel à frente, São Miguel atrás. São Miguel, São Miguel, São Miguel. Aonde quer que eu vá, eu sou o seu amor que me protege aqui e agora. São Miguel, rogai por todos nós, que assim seja. Amém. Terminamos a nossa quaresma, o nosso primeiro dia já está completo. Eu quero agradecer que você que veio até este momento aqui comigo, a estar rezando, orando, e agora nós vamos conferir a visão de Ana Catarina Emerit, uma santa muito bonita, com uma história muito bonita. Vamos aqui conferir a visão que ela teve sobre a morte gloriosa da Santíssima Virgem Maria. A Santíssima Virgem estava deitada de costas, tranquila e resplandecente, com o olhar fixo para cima. Não falava com ninguém, estava como em um contínuo êxtase e resplandecia de saudade por seu filho. Pedro deu a Eucaristia à Santíssima Virgem e o sacramento da extrema unção, que hoje é a unção dos enfermos, quase do mesmo modo como se faz hoje. Depois, apresentou-lhe o Santíssimo Sacramento. Sem se recostar, a Virgem sentou-se para o receber e caiu depois de novo sobre o leito. Os apóstolos rezaram depois de um tempo e depois ela recebeu o cálice da mão de João. Mais tarde, reuniram-se os apóstolos novamente em roda de Maria e rezaram. O rosto de Maria estava risonho e fresco como na juventude e dirigia-se os olhos com santa alegria ao céu, nesse caso o teto da casa dela. Vi então uma visão maravilhosa e comovedora. O teto por cima do quarto de Maria desaparecera. O candeeiro estava suspenso no ar e vi pelo céu aberto a Jerusalém Celeste. Desciam dois anjos brilhantes como nuvens luminosas, nos quais apareciam muitos rostos de anjos, e entre asas essas nuvens se derramavam em uma torrente de luz sobre Maria. A Virgem, neste momento, subia a Jerusalém Celeste. E os apóstolos, admirados, não sabiam o que estava acontecendo, pois não estavam tendo a visão. Apenas Catarina Emerit viu tudo isso e constatou e escreveu no seu livro, que hoje em dia está à venda, o livro de Santa Catarina Emerit. Santa Ana Catarina Emerit, desculpa. A Virgem estendia os seus braços com infinita saudade e viu-lhe o corpo sagrado. Contudo, ao erguer-se acima do leito, enquanto a alma, como uma puríssima forma luminosa, lhe saía do corpo, com os braços estendidos, erguendo-se na torrente de luz, do qual a montanha resplandecente se elevava céus acima. Os dois coros de anjos nas nuvens lhe reuniram atrás da alma, separando do santo corpo, que no momento da separação recaiu sobre o leito, cruzando os braços sobre o peito. Seguindo a alma com o olhar, via entrar pela estrada de luz na Jerusalém Celeste e chegar ao trono da Santíssima Trindade. Vi também entre o trono muitas almas conhecidas, entre os quais reconheci muitos patriarcas: Joaquim, Ana, José, Isabel, Zacarias, São João Batista, que vieram ao encontro com respeito e alegria. Ela passou, porém, no meio de todos, dirigindo-se ao trono de seu filho e excedendo ainda com o esplendor das chagas da luz de toda a aparição. E recebeu com amor divino. Ele recebeu ela com amor divino. Lhe entregou algo como um cedro, mostrando-lhe o globo celeste, o globo terrestre, como de para confiar-lhe um poder. E assim, a Santíssima Virgem se separou de seu corpo e foi para o céu. E os apóstolos ficaram
arrasados na casa de Maria. Mateus e André, apóstolos de Jesus, percorreram a via sacra da Santíssima Virgem até a última estação, que era a gruta que representava o sepulcro de Jesus. Levaram consigo ferramentas para escavar um pouco mais o leito sepulcral, pois ali deveria ser depositado o corpo da Santíssima Virgem. Bem, agora nós vamos ver a Assunção de Nossa Senhora. Cavaram um fosso diante da entrada estreita da gruta que haviam encontrado e plantaram uma sebe de vários arbustos verdes, dos quais parte ficava florescente e parte já tinha brotos que haviam sido plantados de outro lugar. Ali a Santíssima Virgem foi deixada, sepultada, e depois os apóstolos e discípulos, mulheres, voltaram todos separados, demorando-se ainda aqui rezando as orações da Via Sacra. Hoje à noite, como Catarina Emerite falava, dia 15 de agosto. Isso tudo ela teve uma visão no dia 15 de agosto. Ela diz assim: hoje à noite, dia 15, permaneceu ainda os apóstolos em oração e pranto na sala, e as mulheres já se sentiam deitadas. Então vi chegarem o apóstolo Tomé e dois companheiros. Um desses tinha o nome de Jônatas e era parente da Sagrada Família. Oh, como ficaram aflitos ao ver que tinham chegado tarde. Tomé chorou como uma criança quando ouviu dos apóstolos a narração da morte da Santíssima Virgem. Depois manifestaram Tomé e Jônatas desejo de ver o sepulcro da Santíssima Virgem novamente. E os apóstolos acenderam lanternas firmadas sobre as varas. E todos foram pelo caminho da Via Sacra novamente. Falavam pouco e demoravam-se algum tempo diante das estações, recordando a Via Sacra e o caminho da Cruz de Nosso Senhor. Chegados ao rochedo do sepulcro, ajoelharam-se todos em volta, Tomé e Jônatas, porém, correram à entrada. João seguiu os dois dos discípulos e afastou-se respeitosamente diante do corpo. Sobre o rosto e peito estavam abertos os envoltórios, dos braços do corpo da Santíssima Virgem Maria, estavam um pouco soltos, mas ainda com o corpo glorificado. Porém, o corpo não estava mais em terra, estava flutuando. Admirados, de mãos erguidas, olhavam para o alto, como se o santo corpo nesse momento houvesse aparecido, e João bradou para fora da gruta: vinde e admirai, ela não está mais aqui. Então entraram todos os dois à estreita da gruta, viram os lençóis vazios e, saindo, ajoelharam-se todos e rezaram, louvando ao Senhor e sua querida mãe glorificada. João, porém, tirou respeitosamente as mortalhas da Santíssima Virgem Maria, dobrou-as e enrolou-as para levar consigo. Depois saíram da gruta e fecharam de novo a entrada com arbustos, rezando e cantando salmos. Voltaram pelo caminho da Via Sacra com uma imensa alegria. E essa foi a Dormição de Maria, ou como mais conhecida, a Assunção de Nossa Senhora. Os apóstolos viram tudo isso, e isso está escrito em vários livros apócrifos. Não é à toa que a Igreja tem esse dogma. Esse dogma, quando nós vemos uma imagem de Nossa Senhora da Assunção, ela está com os braços erguidos, é isso que Ana Catarina Emerite viu. Ela viu Nossa Senhora com os braços abertos, levantando sua alma ao Senhor e entregando seu corpo e indo a sua alma para o céu junto ao seu Filho Jesus. A Igreja também proclama esse dogma como se ela tivesse morrido por saudade. Ela morreu por saudade de seu Filho Jesus. E não sabemos ao certo como foi, mas já é autorizada a devoção a essas visões de Santa Catarina Emerite, né? Então, fiquemos com essa mensagem.
Muito obrigado você que esteve aqui comigo. Deus seja louvado. São Miguel possa estar à nossa frente, junto com Jesus, Maria e José. Nossa Senhora da Assunção, rogai por nós. E que neste dia 15 de agosto, possamos levantar nossas mãos para o alto e confiar que um dia nós estaremos com a nossa mãezinha lá no céu, como diz aquela música, no céu com minha mãe estarei. Muito obrigado, um abraço para você. Amanhã nós nos vemos de novo aqui neste canal para rezar o segundo dia da quaresma. Amanhã só a quaresma sem a história, tá bom? Muito obrigado você, Deus seja louvado. Amém.